Vamos todos à matança do porquinho, comer favas cozidinhas, comer broa e beber vinho. O povo da minha aldeia canta do outono ao verão, cava a terra sem pó trigo, mata o porco é a tradição. À noitinha se está frio, recolhe a casa à lareira, cantigas ao desafio, é só festa e brincadeira. Devem estar ficando só há muito tempo, não? Não? Há umas 3 horas. Ah, é? Às 3h30. Começamos às 3h30. Então, isto é. Foi depressa? É para quem sabe, é que sabe. Olha. Yeah. Quem sabe, sabe. Isto é tradicional, as pessoas já têm isto na veia. Quem sabe consola-se, quem não sabe, chora. Ai, eu gostei deste. Nunca tinha ouvido. Eu nunca tinha ouvido. Nunca tinha. Quem sabe com mas... bolas, minha amiga, quem não sabe? Esfiola-se e não pronto. Sabe nada. E continua a não saber. Yes? Já. Yeah. Yeah. É assim. Mais para cá? Aquela, a minha está agora está muito quente, só está aqui mais. Isto também deve ficar há um ano. Não é só mussela que se frita, não é? Comem os dedos. Linguiça, cenouras. Não, eu estava a pensar. Eu estava a pensar os dedos dela também. Estava ali, parece. Chegou a ver, yes. Ela já explodiu. That's why yeah. Que ela está. E deve ser por, e deve ser por isso que a gente tem muitas pequenas jovens aqui a fazer isto. Ah, elas não querem. Já não querem meter os dedos. Isso, eles sabem que isto queima. Mas alguém tem que fazer. Isto queima, isto dá trabalho. Sim, também é verdade. Mas restam-se acabando. Mas a gente teve aqui raparigas novas a ficar melhor. Ok. Eu uso que. Já fizemos a manhã toda. Eu uso que toda a manhã estamos a fazer melhor. Oh, ok. Então, temos mais. A geração nova está a se meter para dentro. Está bom, está bom. É preciso. Yes. É preciso. Já temos um amigo que tem duas coisas. O papel está aqui. O papel está aí. Punha suave. Isto está muito feio. Ela pela-se toda. Não foi ela agora. Ah, já foi ela? Não, agora é que teve a culpa. Eu é que tive a culpa. Olha. Já está completa? Não, não agora está. Agora é esta que falta. Isto temos aqui desde quê? Das 3h30. Não, estou a dizer que primeiro foi as filhotes. Temos aqui das 9h30 da manhã. Aqui está as filhotes. Estamos a fazer 60.
As senhoras estão desde as 9:30 da manhã. Sim. E tu também? Não, mas esta tem obrigação, porque esta é dona da festa. Não. A gente tem de cumprir, por favor, às senhoras. Até que eu. É, estas duas senhoras aqui estão muito caladinhas. É há uns anos. Ah, ok. Os anos é que fazem. Já. Acho que não querem falar. Não querem falar? Os ratos comendo a língua. Tens que estar muito tarde. Eu ainda não ouvi aqui nada que não se pudesse ouvir. Com certeza. Ah? Com certeza. Não é verdade. Até à meia-noite a gente fala correto. À meia-noite para a frente já. Até à meia-noite a gente fala correto. Depois do anis. Depois do anis a gente começa a cortar para trás. Depois a gente vive um porco e mal um calzinho. Ainda sabe. Olha, mas também há alegria para a gente ver. Yes. E tudo faz parte da vida. E tudo faz parte da vida. Parte. Graças a Deus. Desde que a gente saiba levar a vida com respeito e yes, é sempre bom. Exatamente. Sempre bom. São as três senhoras aqui. O que é que estão? De onde é que são? Qual é a frente? Qual é aí? Eu sou da terceira. Ah, ok. São Bartolomeu. Ah, ok. Sou a prima de João Anjo das Velhas. My goodness. Sou de Santa Bárbara. Santa Bárbara. Sou de Santa Bárbara também. Ah, tá bom. Que terceirense, que terceirense. As três daqui. E as duas daqui não sei. Esta é a minha irmã. Ah, ok. Nasci na mesma casa que eu nasci. Ah, ok, pronto. Agora aquela senhora. Eu sou do Faial. Ah! Esta está lá em volta. Do Faial é muito bonito. Olha. Olha isso, Rui. Olha. É, o Rogério é seu primo. É, eu não sabia. É, pô. Queres que eu falasse bem? Isto é o fim, não é? Já não tem mais. O fim ainda dá para mais um bocadinho. Temos esta. Então, temos duas aqui. Aqui que é só falar. Queres pôr mais uma? Tem mais esta, não? Não é suposto. Não, é só para não passar o óleo para baixo. Se não passa o óleo. Se tiver em cima uma da outra, passa o óleo para baixo. Assim não. Mom, Dad needs four plates, but I don't know. Can you take those four? Mais quatro? Já. Vamos ver. As mulheres estão. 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 Tu tens as tuas lá. Doce. Já. Em 6 tem muito. Temos a roda de 40 doces em 5 e 6. Hoje vai-se vender muito. Isto é carnaval. Vão vender muito. Tu vais ver. Vão vender muito. Eu acho que foi muito poucas crianças. Olha, mas também é assim, quando se acabar, acabou-se. A gente foi ontem às danças de carnaval em Churla. Eu fui e depois já alguém estava a perguntar pelos corões, porque é coisa. Mas eu já às 7 da noite já não tinha mais. Talvez não fizeram, fizeram. Fizeram. Yeah. É, mas já tinha muita gente. Tinha. Sábado, faz hoje o dia, foi a piscina, também tinha. Estava cheio, yes. Sou a matança aqui nunca tem jantares para fora, não é? Tenho. Ah, tenho também? Tenho. Então já teve... Não sei quantos foram, mas estavam ali à porta já em cima daquela mesa. Ah, ok. Yeah. Okay. Não sei quantos é que tenho para fora, mas tenho também. Eu não sou daqui, sou de Carlos.
ok. Observe, o papel não observa nada. E se eu estou correta, é presidente da festa. É não. Não é? Filho. Ou ser filho, ser filho. Ok. Eu vi something about ser a dona e estava a pensar, well, G, quem é a dona da festa? Olha um bocadinho. Sou o ser filho, o ser filho é que é. Sabes quem é? Yes, yes. Ela é uma coisinha. É dona da, eu digo, os donos das festas é quem trabalha para aí, quem trabalha bastante. Yeah, a festa é da gente povo. You know, porque a festa em si é do povo. Yes. Mas sem as pessoas que trabalham sem para fazer possível, sem também não havia. Exato. Não tem havia. Tem que ter alguém responsável à frente. Exatamente. Para a gente depois fazer atrás deles. Exatamente, exatamente. A gente apenas temos a ajudar. Tem um nome, ajuda. E eu agarro as gestões para que me mostrem. Está a ver, está a ver. Está esperto, ela quer ser bom. Olha. E é com muito gosto que vem ajudar, porque a gente volta. Exatamente, exatamente. Como é que a gente vai manter esta cultura e tradições, se a gente não faz? Exatamente, faz parte, não é? Faz parte, é. E também é uma alegria, estão aqui, não é uma alegria também, é um convite. Então, o convite é muito grande. E então, aqui com a senhora Filomena, é todo o dia a gente está sempre ali. Olha, eu sou uma caca que corda, é mais para quem tinha corda. O canal 10 veio até à cidade de Trace e aproveitou esta oportunidade para conversar com o presidente, o senhor Luís Rocha. Muito boa tarde. Boa tarde, senhor. Obrigado por vir. É o presidente em ano de centenário, não é? É, sim, senhor. O que é que pensa fazer este ano, num ano muito especial, que é os 100 anos do IPFS de Trace? Well, a gente quer trazer as rainhas e os presidentes, já passou aqui no hall e a gente, na sábado, a gente vamos ter um presentation e a gente vamos apresentar a todos na sala e depois a gente vamos ter capas das rainhas aqui no salão para, you know, é uma coisa para ver. Exato. E depois, you know, de manhã é parada. Vocês vão ter as capas das rainhas que já serviram a esta sociedade em exposição para as pessoas poderem ver, é isso? É, sim, senhor. Estamos hoje aqui na Matança. A Matança faz parte dos eventos que vocês apresentam todos os anos? É, sim, senhor. É um jantar, a gente gosta de fazer. É um jantar mais de tradição e, you know, a gente faz a linguiça e a Marcelo tudo aqui e a gente tem uma malta gente, a gente gosta de trabalhar junto e a gente passa o tempo assim. Quem é que faz a linguiça? A linguiça estou na família Prime, o Jair Vieira. Sim, sim. Fizeram muita linguiça? Foi uns 580 libras este ano. Então, este ano foi bom assim. Normalmente vem muitas pessoas à Matança. A Matança aqui na Tracy às vezes é muito, mas 150, 200 pessoais e para a gente já é muito. A gente atrás ainda muita gente aqui, para a Matança é mais ou menos assim. Este ano, a seguir à Matança, o que é que vocês, qual é o próximo evento? O próximo evento vai ser o Caranguejo, dia 9 de março,
e caranguejo frio, mas já temporado. Então, este jantar, a gente vamos agarrar, mas, you know. Estão a vir muitas pessoas ao caranguejo? Este caranguejo, sim, sim. Talvez uns 600, mais ou menos. Os dois salões bem cheios. E muita gente gosta deste caranguejo. Caranguejo frio, mas é um caranguejo bem, bem saboroso. Em que mês se realiza a vossa festa? Então, a festa é de um primeiro e segundo. E depois os touros é dia 7. Este ano vai ser? É, sim, sim. No dia 1 e no dia 2 de junho? Sim, sim. E os touros? Dia 7. No dia 7 de junho? É, uma sexta-feira. O que é que gostaria de dizer à comunidade e naturalmente também fica o microfone para o convite que queira fazer a todos os portugueses residentes na Califórnia? A gente vamos ter a nossa festa, estão há 100 anos, e a gente vamos experimentar ter uma festa bem, bem vista pelo povo e para ver as caras velhas já passou no salão. Muito obrigado, felicidades, que tudo lhe corra bem, e a festa do centenário, que seja naturalmente uma festa à altura dos seus desejos e de acordo com o prestígio da sociedade, porque 100 anos não se fazem todos os dias. É, sim, senhor. Quero endereçar um abraço aos seus amigos. Meus amigos todos estão nas outras partes das festas. É um abraço e a gente vamos ver. Bem, muito obrigado. Estivemos assim a conversar com o presidente do IPFS de 3, o senhor Luís Rocha. Esteve convosco a equipa constituída por Odileia Aguiar na imagem, na locução Álvaro Aguiar. De termos falado com o presidente desta sociedade, a IPFS de Três, que este ano está a comemorar o seu centenário. Vamos agora falar com Lúcia Martinho. Olá, muito boa tarde. Boa tarde e em primeiro lugar vou começar a agradecer vocês por estarem cá. E também agradecer à nossa comunidade toda por nos ter apoiado aqui em Tracy, o IPFS. Como o senhor disse, este ano a gente vai fazer os 100 anos cá e a gente precisa da ajuda de todos, só a gente agradece a todos que nos venham cá à nossa festa. Eu comecei aqui de Financial Treasure em 2017, mas throughout os anos, meu marido e eu já temos aqui há mais de 30 anos, já fomos presidentes duas vezes aqui do salão e continuamos sempre a ser diretores e ajudar aqui a nossa comunidade portuguesa. Foram duas vezes presidentes, em que ano? O primeiro ano foi 95 ou 96, 95 e 96, e agora foi, a última vez foi em 2016. 2016. Sim, sim. Como é que foi a experiência? Primeira vez, meu marido e eu muito novos, a gente tinha 20 tal anos, quando fomos primeiras vezes presidente, foi um cozinha difícil, mas deu para a gente começar a estar cá dentro e a conhecer os nossos, as pessoas com que a gente lutava. A segunda vez mais fácil, porque já nos sentia confortáveis na nossa comunidade, nos nossos diretores, também já tinha a experiência dos anos de estar cá, só sim, a segunda vez foi muito mais fácil para a gente e agora pronto, hoje a gente temos aqui como quase que tem em casa, porque isso é a nossa segunda casa. Antes da festa grande, vocês têm vários eventos durante o ano. Hoje é o dia da matança, mas ao longo do ano quais são os eventos que fazem? A gente começa em janeiro, temos a festa dos membros e temos um caranguejo. Fevereiro a gente começa com a matança, março temos o caranguejo, junho a gente tem a festa e tem os touros, setembro temos a festa das contas, temos a passagem de ano, também temos em novembro, às vezes um caranguejo, às vezes o steak and oysters,
e também que eles costumem até aqui uns drive-thrus, às vezes concordem a fazer umas vindimas, depende do que o presidente quer fazer. E as festas... Isto, todos estes eventos têm por finalidade angariar fundos para o IPVS e mais especificamente para a Festa Grande. Sim, sim. A gente este ano votamos o fence, todo aqui de roda. A gente também tem building updating, que é fazer... esses buildings são velhos, só tem sempre muitas cozinhas que a gente tem que arranjar, e o dinheiro que a gente faz dos caranguejos, dessas festas, também vai para a ajuda de fazer um maintenance aqui no solo. A manutenção e conservação da sociedade. Sim, e depois também vai para a festa, que na festa a gente precisa. Vive aqui em Tracy. Vive aqui em Tracy. Vai muitas vezes aos Açores, é natural da Ilha Terceira? Sim, pelo menos uma vez no ano. Meu marido e eu temos casa lá, só a gente gosta muito de ir lá. Só uma vez. É natural de freguesia? Eu nasci na freguesia da Ribeirinha, na Ilha Terceira, e temos casa na Canada das Vinhas, na Veteira. Seu marido também é da Ribeirinha? Não, meu marido nasci em Angola. Os pais, o pai era de Santa Bárbara e a mãe de São Bartolomeu. E ele nasceu em Angola, esteve na Angola, e então, depois da gente estar casados e ir à Terceira, é que ele começou a gostar do lugar onde a gente temos. A matança normalmente adere muita gente a esta? Esta matança, pronto, a gente quando começamos essa matança, era praticamente os diretores e as pessoas, que a cidade de Tracy tem pouca gente portuguesa. Não é como as cidades de mais, como a Helmer, como a Turlock, que é pessoas, cidades maiores para portugueses, era pouca. Só eles começaram em a matança, praticamente a gente nunca sabe quantas pessoas vêm. Vão chamando, vão vindo, não é como os caranguejos que a gente tem, vendo os bilhetes, e temos os bilhetes, já sabemos quantas pessoas a gente tem. A matança, poucos tiquetes vendidos, a maioria é à porta. Ora, vou deixar-lhe o microfone do Canal 10 à sua disposição para mandar ou enviar uma mensagem aos seus amigos, às suas amigas, aqui na Califórnia, obviamente, na Ilha Terceira, ou aliás, nos quatro cantos do mundo. Ok, obrigada. Olha, em primeiro lugar, agradecer a vocês por estarem aqui com a gente, e em segundo lugar, gostava de mandar uma alô a todos, tanto aqui do Tracy como das ilhas, como das cidades todas aqui de Roda, a todos que me conhecem e que nos conhecem aqui, a cidade do Tracy ou o APFS, são todos bem-vindos cá com a gente, ao nosso salão, não só hoje na festa, mas como na nossa festa grande que a gente vai ter nos 100 anos, são todos convidados, e também para a Ilha Terceira e para todas as outras ilhas que a gente temos muitos amizades. Um beijinho, um abraço a todos, e que a gente se torne a ver. Okay, muito obrigada. E assim estivemos a conversar com a Lúcia Martim. Acompanhou-vos Odília Aguiar em imagem, na locução Álvaro Aguiar. Muito obrigada, muito obrigada. Do Grace, thank everybody for coming and supporting. This is a very Portuguese saying, right? The Matanza. Yeah. The hall does it every year in the month of February. Everybody is welcome to come down. There are so many people that have put in so many hours. We're not going to name names, but it happens every year, and
We love people coming down and doing it. This is one thing where it's like family, right? All the different islands, everybody comes together, and these people create this food that we're going to eat tonight. And we want to thank the Father, in the name of the Father, Son, and the Holy Spirit. Lord, thank you for everything that you give for us. Thank you for providing for us. Thank you for bringing us together tonight as one community. And we ask that you watch over our families and protect us. We ask for peace and common sense in the world. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done, on earth as it is in heaven. And give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Thank you, everybody, for coming tonight. We hope you have a good time, and we hope you enjoy the food. And this, like I said, every February, this is open. Everybody's welcome to come down here and contribute and help out tonight. And we won't name names, but thank you for everybody that made this possible tonight. Thank you.
Whoever's clever. Yes,
poeira não. Aí a letra. All right, have fun. You got it.
I'm going to
one of those. It was for a presentation. Yes. I mean, it was. Is it aqui por uma dança ou uma dança, não é? Oh, yeah, muito obrigado. Yeah, no, no, I can't. Sorry. Oh, looks like eggplant. Oh, yeah. Yeah, I do. I Cascarões. Mais cascarões. Oh, look at Spock. Oh, yeah. Yes. Oh, that time? That's a long time ago. Oh, the auction. Oh, the zoo. Oh, my Jesus. Oh, yeah. I'm so glad to see you guys. You always come. Yeah, I heard it. Thank you.
de pão doce, sweet bread, e uma garrafa de aguardente de araçás. All right. Get some guys to help out here and bring it out front. And here we go. Montanza 2024. Got a sweet bread bottling. Get it on $20 down. At $20 here, get it on high. At $20 down here, get it on $5. Get it on $20 here, get it on high. At $25, $30 down, get them on $30 here, get them on $40 down, get them on $5, get them on $45 now, $50. At $50 here, get them on $50 down here, get it on $60. At $55 here, get them on $61 get them on $55 here, get it on $61 At $55 here, get it on $61 $55 your way, Louie. É pra ti. Who's your buyer, Louie? Who's your buyer? É pra ti. É pra gente. Oh, é pra ti. Oh, tá buyer bom, is. Tá bom. Ok. Eu vou agora guiar. Ok. Pronto. Oh, you want to go again? Aqui. As long as the socks are going, that's who's the one who's the key. Isto é uma saca à moda antiga, o lúmbar de aire mazentino, vinho, queijo português, pão de milho, 2,5 libras de linguiça hot e uma morcela. All right, this is an easy one here. Start off $25, $35, $45, $55. At $60, $75, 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
Lady Lava. Levando casa, Lady Lava. Me conta uma história, Lady Lava. Me passa comigo, Lady Lava. Vontade de ser bom momento de mim. Na hora do meu desespero e tarde eu passei. Eu pedi que me abrace e me leve de volta pra casa. E me conta uma história bonita e passa pra mim. Eu era criança, podia dormir em seus braços. Eu vi tanta coisa bonita na minha aflição. Nos momentos alegres andávamos a seu lado, sorria. E na hora do meu desespero, cortar sua mão. E a lei leva pra casa, Lady Lava. Me conta uma história, Lady Lava. Me faça dormir, Lady Lava. Oh, Lady Lava. Leva pra casa, Lady Lava. Me conta uma história, Lady Lava. Me faça dormir, Lady Lava. Todo o pessoal dos Açores e Portugal, obrigado. Obrigado por estarem aqui connosco e vai esta música Sangria. Até o mar fechar.
passa, meu bem, como o tempo voa. Mas todo o que está a gostar, o tempo que vai ficar é nos pôr na rua. Ai, eu adoro este lugar, com amigos a desfrutar, a bebida boa. Aqui somos todos um mundo igual, e se a vida fez tão mal, a sangria cura. Eita, sou da casa sangria, bem doce e fria. Da casa sangria, da casa. Eita, sou de mar sangria, vamos ficar até o bar fechar. E garçom da casa sangria, bem doce e fria. Da casa sangria, e garçom. E garçom e mar sangria, vamos ficar até o bar fechar. Sangria, é garçom e má sangria, vamos ficar até o bar fechar. É garçom, nada sangria, bem doce e fria, nada sangria, é garçom. É garçom e má sangria, vamos ficar até o bar fechar. Garçom da casa sangria, lá atrás já, bem doce e fria. Da casa sangria, é garçom. É garçom e má sangria, vamos ficar até o bar fechar. É garçom da casa sangria, bem doce e fria. Da casa sangria, é garçom. É garçom e má sangria, vamos ficar até o bar fechar. Muito obrigado. Eu gostava de dedicar uma canção aqui aos nossos amigos. Gostava de dizer a vocês que estamos aqui uns amigos muito especiais esta noite, a senhora Odília Aguiar e o senhor Álvaro Aguiar do Canal 10. Filmam todos os eventos e vão para o YouTube, não se esqueçam de ver no canal 10 os eventos e subscrever também o canal deles, o canal 10, ok? Obrigado por eles estarem aqui e obrigado pelo seu trabalho. Eles fazem isto do coração, tem que se dar muito crédito a essas pessoas, está bem? E eu gostava de dedicar uma canção para eles. Isto é para todos vocês dançarem para aparecerem no canal 10, está bem? Uma canção muito antiga do Dino Meira, mas sou português, é o nome da canção. Vá lá! Vamos embora! Tenho saudades desse cantinho que deixei minha vida, dos meus amigos, minha terra querida, do meu país natal. Tenho saudades do som dos sinos no alto da igreja, dessas cantigas que meu povo deseja, desse meu Portugal. Quando parti, levei o sonho de olhar para o céu, o meu amor aos cantos do meu lar, pois tenho orgulho de ser quem sou. Em muitos lados, ouvi raízes, ouvi cantar os fados, olhei
Deixei o mundo com sorrisos e esperança, mas não deixei de ser quem sou. Tenho só a raiva desse cantinho que deixei minha vida, dos meus amigos, minha terra querida, do meu país natal. Tenho saudades dos sonhos finos do alto da igreja, desses cantigos que o meu povo deseja, desse meu Portugal. Passaram anos, eu conto os dias e relembro o passado, dos bons momentos que o meu peito eu guardo, e não deixei de ser quem sou. Quando parti, levei o sonho que lhe ia regressar, é o meu amor que cantos do meu lar, pois tenho orgulho de ser quem sou. Tenho saudades desse cantinho onde deixei minha vida, dos meus amigos, minha terra querida, do meu país natal. Tenho saudades dos sonhos no alto da igreja, dessas cantigas que meu povo deseja, desse meu Portugal. Você já? Tenho saudades nesse cantinho que deixei minha vida, dos meus amigos, minha velha querida, do meu país natal. Tenho saudades dos sons finos do alto da igreja, dessas cantigas que meu povo deseja, desse meu Portugal. Tenho saudades desse cantinho que deixei minha vida, dos meus amigos, minha terra querida, do meu país natal. Tenho saudades do som dos sinos do alto da igreja, dessas cantigas que meu povo deseja, desse meu Portugal. Uma salva de palmas ao Canal 10, muitos parabéns. Obrigado. Quero agradecer também aqui à Comissão da Festa, ao Luís, muito obrigado por me ter aqui esta noite.
Ai, passa.